Nós estamos e Warfrieden, mais ou menos, eu não sei falar, significa que paz de floresta, paz e amor. E aqui é tranquilo e a comida é boa, mas pra mim não, porque eu não tô acostumada com gosto, mas é bom. E que é que paz, né? Amor, que não. Para. Sim. O meu cordão. Oi, aqui estou eu de novo. E já imaginou falar? É, Gabriel, né? Gabriel, não pode esquecer, senão a Miriam arranca meu pescoço. Bom, gente, aqui nós estamos. Eu já expliquei. Ja, ich durfte mit da in der Neige, denn ich stehe doch nicht da, wie manche, was man so hört, wo wir dann raus. Hele, Manique, hele. Sobe a escada, Ana Manique. No, den Schuh, aber... Sobe a escada, Manique. Steffi! Wenn man so schief los macht, dann dass man es neu schiebt. Skorrekko! Oi! Como se diz, Brasil, né? É, vocês não imaginam onde eu estou. Se vocês não sabem, isso aqui tudo é um rio. Eu estou pisando no rio, mas eu estou me molhando, porque ele congelou. Peguei ele. Ah. Também... Isso tudo é um... É uma grande pedra. É uma grande lago. Viu? É bom, eu não gosto dessas coisas. Ja, dann sagen wir, der Kleine, ach, das wird der Nagel, Schweine, bis Sonntag ist es wieder gut.
Ah!